Live, everyone! We are live! We are live! Welcome back, everyone! Is everything alright? Tá tudo certo? Aqui para mim Tá preta a tela. Is that okay? Hello, everyone! Good evening, guys! Yeah? Tá ok? Tá tudo ok? Oh, yeah, that's true. That's true, we are live! Oh my goodness! E guys, Brenda, Joseph, David, Ingrid, Brenda, hello everyone, welcome back! Sejam bem-vindos e bem-vindas de volta a mais uma live aqui no Brazilian Polyglot. Conta aqui para mim, vocês estão me ouvindo, estão me vendo? Can you hear me and can you see me? São essas duas expressions que a gente chama in em inglês. Conta aqui se tá tudo certo, ok, áudio e som, porque se vocês não me ouvirem e não me verem direito, não tem como a gente fazer a nossa aula e não é isso que a gente quer. Hello, hello, contem pra mim: can you hear me? Can you see me? Se tá ok. Anyways, se essa é a sua primeira vez me assistindo, seja bem-vindo, bem-vinda. Eu sou Ludmilla Viana, sou professora de inglês e poliglota. Eu estudo e aprendo idiomas. Há mais ou menos 18 anos, 15 anos, né? 15 anos com aprendizado de idiomas, e 18 anos com aprendizado de inglês. Eu sou formada em Letras Estrangeiras Modernas pela Universidade Estadual de Londrina, aqui na minha cidade. Há 15 anos eu estou nessa caminhada de ajudar brasileiros e brasileiras a chegarem no nível conversacional, ou seja, conseguirem conversar em inglês superar todas as dificuldades, que a principal delas eu tenho certeza que é o que, que, que a maioria de vocês me relata. Eu até entendo, mas eu travo na hora de falar. E no baseado em todos esses anos de experiência eu desenvolvi um método de aprendizado que é o mesmo método que eu apliquei em mim mesma para conseguir chegar na conversação e conseguir Desenrolar e conseguir falar seis idiomas como eu falo hoje. Inglês, espanhol, francês, italiano, russo e agora alemão, a minha língua número 6. E eu faço esse trabalho aqui na internet de maneira gratuita através do meu perfil no Instagram, se você não me segue, segue lá Brazilian Polyglot. Vamos deixar o link aqui também na descrição desse vídeo. E através dessas aulas gratuitas toda terça-feira às 7 da noite, onde eu te ensino uma Técnica que está dentro do meu método de aprendizado, a técnica da observação de padrões de frases. Com essa técnica, que a gente aplica aqui em músicas, filmes e séries, toda semana tem um conteúdo diferente. Eu te ensino como observar vocabulário através de grupos de palavras, que são os chunks of language. Essa terminologia faz parte da abordagem que eu usei para sistematizar o meu método de aprendizado. Eu te ensino como aumentar seu vocabulário com esses bloquinhos, observar a gramática de uso para quê? Para duas coisas: para te ajudar a ouvir e entender o que você ouve, obviamente, e conseguir se expressar melhor, conseguir falar o que você pensa de maneira mais natural. Esse é o objetivo de toda a aula da terça-feira às 7 horas da noite. Se você já estudou inglês, você aprende muito com essa aula, porque a gente ensina vocabulário de um jeito diferente que você está acostumado não é listas de palavras isoladas se você nunca estudou inglês antes se essa é a sua primeira vez você também aprende muito porque você já vai se familiarizando com o jeito mais eficaz de estudar inglês que tenho certeza que também é diferente de muita coisa que você viu por aí e além desse conteúdo gratuito para as pessoas que escolhem a ter o meu acompanhamento, escola inteira o meu direcionamento na jornada do aprendizado de inglês. Eu tenho uma escola online de inglês, a Brazilian Polyglot School. Sou tão feliz porque todos os dias eu recebo mensagens de pessoas tão queridas. Lude, você dá aula particular? Lude, eu quero ser seu aluno. Thank you very, very, very much. Muitíssimo obrigada a todos vocês que me mandam mensagem. Eu não dou mais aulas particulares hoje em dia. Eu ajudo os alunos nessa caminhada do aprendizado de inglês somente dentro da minha escola, que é um, uma experiência completa de imersão em inglês. No momento, a gente está com as matrículas encerradas. De hoje fazendo essa live, 23 de agosto, August 23rd. A gente vai abrir novas vagas lá em novembro, daqui uns dois meses mais ou menos. Então, se você no futuro tem vontade ou gostaria de ter o meu acompanhamento nessa jornada do aprendizado de inglês, eu vou ter a maior alegria em te receber como nosso aluno da nossa escola. Mas enquanto isso, enquanto isso não é possível, você continua acompanhando as nossas aulas da terça-feira, que aqui já é. Primeiro passo para você alavancar o seu vocabulário na língua inglesa, porque isso é o mais importante. Através do, através do vocabulário, você desenvolve suas quatro habilidades de comunicação. A gente tem um link que eu peço para você, se você tem vontade de receber os materiais que eu, que eu compartilho nessas aulas aqui. E eu vou deixar esse link, eu vou falar com a, com a equipe aqui, a gente deixa sempre na descrição desse vídeo. Se você se cadastrar, você entra no nosso grupo do WhatsApp, que a gente tirou, que a gente tirou I'm sorry, que a gente criou só para essas aulas da terça-feira. Lá naquele grupo, eu sempre envio no dia seguinte, ou seja, on Wednesday, na quarta-feira, o material que eu uso nessa aula. Assim você pode revisar, você pode rever os chunks of language, os bloquinhos, a gramática de uso, tudo que a gente viu aqui. Eu sempre envio na quarta-feira, mas é só para quem tá cadastrado nesse link que a gente compartilha, alright? Então, depois do final dessa aula, se você não se cadastrou, já clica ali embaixo no link que a gente vai deixar e entra no grupo do WhatsApp, que aí você fica mais pertinho da gente, né? Assim você não some, of course! Let me see, deixa eu ver o que o pessoal já tá falando aqui e a gente já vai começar com tudo na nossa aula. Let's start without any further ado, como nós dizemos. Let me see, audio and sound is great. Good evening, teacher. Anna Flávia. Good evening, my darling. Ed Nilson. Que legal, bastante gente nova. That's my first time here. Good to see you. Good to see you too, Ed Nilson. Hello, teacher. Good evening. Good evening. The first step to boost our English. Olha o Ed já vi que você tem um inglês muito legal, hein? Que bom que você veio aqui, Ed Nilson, você vai aprender muito mais para falar inglês muito melhor. Alright, guys, antes da gente já partir para nossa música de hoje, que é Too Good at Goodbye, Sam Smith, quero que você conta aqui nos comentários de onde você tá me assistindo. Escreve em inglês. Hi, teacher, I'm from. Blá blá blá, tal cidade. Enquanto vocês escrevem, eu vou dar um pulinho ali no Instagram para chamar o pessoal de lá para vir para cá também, combinado? I'm curious, I'm curious to know where you are from. Conta aqui para mim nos comentários. I'm from, ou pode usar um outro vocabulário. I'm originally from. Tipo, eu sou originalmente de. Conta aqui para mim. Let me see. Let me view my feet. Ok. Uhum. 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 All right. Hi guys. Hello guys, tô passando aqui para chamar vocês aqui do Instagram para nossa aula ao vivo lá no YouTube. Lá na rede vizinha, o link tá na bio. Ali ó, nessa bolinha aqui você encontra a minha bio. Clica ali no link, vem aqui pro YouTube, que você vê a tela que eu tô compartilhando e aí você consegue absorver melhor tudo que eu vou ensinar hoje. Nós vamos ver muito vocabulário e gramática de uso, que é um jeito diferente de ver gramática que acho que você não está acostumado. Hello, hello João, em novembro, querido. November. Perfect. Let me see. I am from São Paulo. This is so cool, é tão so legal. I'm Edna José from Angola. In the moment I live in India. Wow, Edna! thank you so much for being here. Que legal, você está lá na Índia. Very nice. From São Paulo, from São Paulo. I am from Americana. Hi, Pablo. Que legal, eu conheço a Americana. I've been there many times. Eu já estive aí muitas vezes. Belo Horizonte, BH, BH. São Paulo, Belo Horizonte. Ana Flávia, não sabia que você era daí, my darling. Custódia, Pernambuco. Sorocaba, São Paulo. Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. I love Nordeste. I love so much. Rio Grande do Sul. Rio Grande do Rio, ok. Brenda, from Brazil. Cristiano Otoni, Minas Gerais. Cabo Frio. Oh, that's awesome. Ba -ba. São Paulo, you work there, Rio de Janeiro, Porto Alegre. That's awesome, guys. Um pedacinho de cada canto do Brasil. Temos até a nossa colega da Índia, ó. Oh, quer dizer, ela é de. Ela é da Angola, mas tá nos assistindo da Índia. That's awesome. Guys, eu escolhi essa música do Sam Smith. Vocês conhecem essa música? And every time you hold me the less that I cry. <laughs> uma música que ficou muito conhecida na América do Norte e depois em todo o Brasil, né? É uma música suave de cantar e de, e de aprender vocabulário, né? Algumas frases ele pronuncia bem pausadamente, eu achei que seria muito interessante. Não é uma música de muita batidona, Conta aqui também se você conhece essa música, eu também tô curiosa pra saber disso. Eu escolho, assim, baseada no que eu sei que, é, que tá meio, you know, no ar, like, you know. Baseada na, na experiência que eu tenho com algumas músicas e o que eu vejo tocar. Então, eu sempre gosto de saber se isso também tá alinhado com vocês. Isso aqui também eu pedi uma pesquisa, ó, lá no meu Instagram. Se você não me segue, reforçando, Brazilian Polyglot lá no Instagram. Pedi pra vocês me ajudarem a escolher entre essa e outra música reforçando então o que que a gente aprende nessa aula. Já tô compartilhando a minha tela aqui para a gente já partir para o conteúdo de hoje sem muitas delongas without any further ado. Reforçando, nessa aula da terça-feira, a gente aprende a técnica da observação de padrões de frases, que faz parte do método e Ouro de aprendizado, o meu método de aprendizado de línguas estrangeiras que no momento eu foco em ajudar pessoas a desenvolverem a língua inglesa através desse método. Com esse método você desenvolve seu listening, sua escuta, sua leitura, sua escrita e principalmente a sua frase. E essa técnica, vou falar para vocês, guys, você não encontra essa técnica na internet. Se você digitar lá, não vai aparecer. É só aqui nessa aula. Realmente é um conteúdo exclusivo que eu preparo para vocês. Foi desenvolvido baseado na minha observação, na minha experiência no estudo do meu aprendizado de idiomas e do ensino de inglês para os meus alunos de todos esses anos. Como a gente faz aqui na nossa aula. Eu toco um trechinho da música, OK? Primeiro a gente entende do que, se, do que se trata, do que fala a música. Se a gente não entender a letra, fica meio chato, fica meio solto. Então a gente entende. Depois a gente observa. Não tá falando que é observação de padrões de frases? Pá! Aí eu capto, observo. Guys, ó, pá! Aqui tem um chunk of language, tem um bloquinho. Eu chamo o chunk of language de bloco de palavras. É? Yeah? É a forma como as palavras se combinam. Você vai vendo no decorrer da sala como que o aprendizado de Chunks of Language nos ajuda a pensar melhor em inglês, sem ficar traduzindo palavra por palavra, pescando palavras que isso nos trava na hora de falar. Aí a gente observa um chunk, um bloquinho. A gente vê alguns exemplos, são exemplos que ou eu mesma preparo, ou eu busco de fontes. É, da internet, ou eu busco de falas dos próprios falantes nativos, né? Porque quanto mais conteúdo autêntico a gente tiver, é melhor para o nosso aprendizado. Depois, a gente parte para prática. Você observa, analisa, ah, então a língua funciona assim, esse bloquinho é desse jeito. E eu já te dou alguns exemplos de frases para você usar, porque o uso também faz parte do meu método. Afinal de contas, a gente aprende uma língua para usar, né? So, let's go! Let's get started! Vou tocar o primeiro trechinho, let me see, como vamos fazer aqui. Aqui já temos dois. Alright, eu vou tocar as duas primeiras linhas da música, que ali a gente, logo na primeira, a gente já tem um bloquinho. A gente já tem um padrão. Vamos deixar aqui pra gente observar bem, né? You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. I'm not a very good singer today. Acho que hoje não tá rolando muito. Let's go. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. Saiu o som normal? Good. Também me contem aqui se deu para ouvir a música. You must think that I'm stupid. Você deve achar que eu sou burro. Oh my goodness. Você deve achar que eu sou um tolo, né? A gente não usa muito tolo em português, mas pode ser uma tradução para fool. Ok. Que que é? You must think that I'm stupid. Você deve achar que eu sou bobo. Eu já observei esse padrão aqui. Logo na primeira frase da música. Principalmente porque ele falou essa frase três vezes. Se ele repetiu três vezes, eu acho que é interessante a gente captar isso como um padrão. Vamos ver o que vocês estão falando aqui. Ah, o Ronan falou que é uma, a melhor música que há. Alright. It's already too late here, but today I decided to stay because I've been following the offline class. Here's already three. Oh, Edna, thank you so much for staying, darling. Yes, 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 deu para ouvir? Perfeito. Alright. Qual é o primeiro bloquinho então que a gente já observa? Falei que a gente já ia começar no conteúdo de verdade da aula sem enrolar demais. Você deve achar que eu sou bobo. Ah, olha, observa. Eu sempre seleciono o padrão, deixa eu pôr isso aqui para baixo. O padrão da frase que eu gostei da música, guys. Eu sempre seleciono ele em azul, vamos fazer assim. peraí aí um pouquinho. Deixa eu pôr aqui embaixo para ficar bem organized, because we cannot learn in, an organ, in, a, in a disorganized environment. Aqui, this is good, this is good, aqui. Você deve mais um verbo. O que, que é isso aqui? Peraí, peraí, aí. vamos entender, vamos entender o que tá escrito aqui. You must think that I'm stupid. Você deve achar que eu sou bobo. O padrão eu sempre seleciono em azul. Observa, não é um grupinho de palavras. São várias palavras coladas uma na outra, ok? No meio dessas palavras a gente tem uma coisa chamada verbo modal, que é um modal verb. Você que já estuda inglês há um tempo já deve ter visto isso na gramática normativa. O must ele anda junto com o can, com o should, com o could, que são os verbos que, como o nome diz é, modalizam a ação. Ou seja, ele diz o modo como você executa esta ação. Essa é a regra, essa é a teoria que, que a gramática normativa nos diz. Tá valendo, legal, a gente vê que isso existe. Mas como a gente usa? O must tem vários significados, mas aqui na música a gente vai observar o significado de você deve. Não você deve tipo, nossa, você deve fazer o que eu tô te mandando porque você é obrigado, não. No sentido de uma probability. Observa, probabilidade. E olha o que o padrão nos diz. You must, mais um verbo. Por que verbo? Porque ali na música estava como think. Ah, you must think, você deve pensar. E o resto é um complemento. Que eu sou bobo. You must think that. Por isso que eu selecionei tudo isso como um padrão. Que aí dá pra gente reproduzir novas frases sem precisar ficar pensando. Como é que eu falaria isso, por exemplo? Nossa, você deve estar cansado, né? You must be tired. Vamos subir aqui. Aqui, dois exemplos. Dois exemplos. Vamos ver um de cada vez primeiro. Assim, né? Vamos deixar aqui, bem bonitinho na tela, pra dar para ler. Look! Você olha pra pessoa, e you não, know, seu amigo de outro país, que você tá começando a interagir. Em, em inglês, você já entendeu que a Lud te ensinou que não existe que conversação é o próprio caminho, não é um destino, não é estudar três anos para depois começar a interagir com alguém. Tem que começar desde o começo. Tem que começar desde o começo a interagir. E aí você olhou para o seu amigo do outro país. Nossa, você deve estar tá cansado, né? You must be tired. Ah, como que eu juntei, como que eu juntei esse bloco para conseguir expressar esse pensamento aqui. You must. No, o padrão não tá aqui dentro do bloquinho. O padrão não tá aqui dentro da caixinha. You must, mais um verbo. Então você deve estar. É o verbo to be, certo? Estar é o be. Ah, you must be tired. Outro exemplo. Outro exemplo. Aqui a gente tem mais um complemento só para fazer mais sentido. Ó. Primeira parte: tem água no chão. There is water on the floor. We must have a leak. A gente deve ter algum vazamento. Peraí, aí, aí, vamos observar. A nossa aula é toda sobre observação. O nosso padrão ali em cima era you must mais um verbo, certo? Eu simplesmente troquei o you por we. OK? Não tem nada demais aqui. Observa, observa. Eu só troquei o you por we. Você deve ter algum vazamento. A gente deve ter algum vazamento aqui. É só isso. Very, very, very simple. Ah, olha o must de novo seguido de um verbo. We must have a leak. Como eu vou saber, Lude, o que complementar depois do must? E yeah. é por isso que você tem que estar tá fazendo um trabalho contínuo de expansão de vocabulário. Quanto mais chunks of language, mais bloquinhos você tiver armazenado aqui, você vai pegar o you must, tal coisa, e complementar, porque você vai saber o que complementar de acordo com a ideia que você quer passar. Expansão de vocabulário é um trabalho contínuo, like sem parar. Eu aprendo vocabulário até hoje na língua inglesa, que é a língua que eu tenho mais experiência, e nas outras nem se fala. Let's go, agora vamos partir para nossa prática. Vou pôr de novo aqui, vou pôr de novo aqui o nosso padrão. E o must mais um verbo, OK? Ó, verbo sem to, sem ing, sem have been, nada, nada, nada. Não preciso fazer nada com o verbo, ele tá purinho, OK? So let's go. Como você diria isso In em inglês? Aqui, ó. Como você diria isso? How would you say that? Você deve pensar que eu não sei. Você deve ser muito esforçado, hein? Let's go. It's your time to practice. Observou, ouviu, Veu? Veu? <laughs> eu misturei o ver com o ouvir. deu um rolo danado. Você viu, você observou, agora você vai pegar esse padrão e reproduzir novas frases, ok? E o MUST mais um verbo. O verbo é o pensar e o verbo é o ser, certo? Muito esforçado. Pega o bloquinho que você acha que é. Se você não tiver certeza, não tem problema. O importante é se arriscar. A gente só aprende o um idioma de fato quando a gente parte para o uso quando a gente executa, cria algo com aquilo que a gente recebeu. Ficar somente no passivo a gente não aprende de verdade. Let's go. This song is a little bit sad. You must think that I don't know. You must think that I don't know. Aí o pessoal já tá começando a colocar. Alright, perfect. Let's go. Vamos devagar para você que nunca estudou inglês antes, ok? Devagar. Você vai ver que não é tão difícil quanto parece. Ó, ó. Você deve, eu já te dei a primeira metade do bloquinho, certo? You must. O que, que era? You must, mais o verbo. Como que é o verbo pensar? You must think. Se você tá treinando seu inglês constantemente, lembra que eu falei? A coisa vai vir na sua cabeça. Você vai se lembrar. Mesmo que não seja 100% correto, você vai pescando aqui e a, coisa, e a coisa sai. Acredite. Believe it. Trust me. You must think that. Você deve pensar que. Eu não sei. Esse bloquinho, esse chunk, você aprende desde o início da sua primeira aula de inglês. Primeira não, as primeiras, né? I don't know. Aí. You must think that I don't know. Ai, que interessante. You must think é um bloquinho. I don't know é outro bloquinho. E a gente juntou essa frase com dois bloquinhos. Você não precisou pescar palavras e nem ficar um tempão sofrendo para juntar uma por uma. Os bloquinhos se juntam. Essa é a ideia do método é ouro de aprendizado, Ok? De novo, another example. De novo não, né? Porque it's a different example. Você deve ser muito esforçado. Aí, o pessoal já está colocando. Você deve, é o you must. De novo, vamos só reproduzir o padrão. You must. Você deve. O que, que é o ser? Que nós já estamos nós já cansados de ver esse bendito desse verbo top, como dizia minha professora da faculdade, né? Verbo to O verbo to be, ser ou estar. Ah, então ele ser na frase, eu posso colocar be? Sim. Ele é I am, you are, mas ele também é o be quando tá ser na frase. Então, you must be, você deve ser, e esse adjetivo esforçado. O que, que o pessoal colocou aqui? Ah, uh, very hard, dedicated, think that I don't know. Ok. Tem algumas opções, né? You must be dedicated or you must be very hardworking. Hardworking combina em. Aliás, combina muito mais. Tô pensando aqui, tô pensando que o dedicated não. Dedicated? You must be dedicated. Não, dedicated, rola, rola, rola. Dá assim. Você deve ser muito esforçado. You must be dedicated or you must be very hardworking. Vamos na pronunciation agora. Vou abrir aqui. Look, you must be tired today. Você deve estar tá cansado hoje. O exemplo antigo. You must be tired today. Hã? Já repete aí comigo. Segundo aquele do esforçado. You must be very hardworking. Hardworking. Tem gente que fala para mim, Ludy, eu não consigo dobrar a língua. Vai treinando. Primeiro esse rrr, como se fosse aqui no norte do Paraná, a gente fala porta corta corta carne. Rrr, rrr. Sente mesmo a sua língua dobrar. Depois de repetir bastante vai sair. Hard working. You must be very hard working. Pronuncia devagar. Depois você aumenta um tiquinho a velocidade para ficar mais natural. You must be very hard working. You must Think that I don't know. Você deve achar que eu não sei. Lembra aquela? That I, you must think that I don't know. Aí, aos poucos, de tanto treinar, vai sair. Vai sair. E o meu grande sonho é você que começou a me acompanhar agora, <laughs> ou que nunca estudou inglês antes. Meu grande sonho é ver você daqui a alguns meses. Falando de maneira mais natural, sem achar que inglês é tão bicho de sete cabeças, porque não é. É questão de prática e repetição. Eu que aprendo outros idiomas, acredite, existe coisa muito mais difícil do que inglês, ok? Trust me, because I know what I'm talking about. Eu sei do que eu estou falando. Existe coisa muito, muito mais difícil do que inglês. Alright, let's go agora pro segundo bloquinho. Já vimos o you must think that. Ops, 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 não quero dar spoiler, não. Cadê? Não, here. Vamos por pra baixo. Vamos ver primeiro o trechinho da música. Apareceu um outro must, né? Mas o nosso é, o, é a segunda frase. O, o próximo bloquinho. You must think that I'm you to this. But I have seen this all before. You must think that I'm new to this. But I have seen this all before. Você deve achar que isso é novidade para mim, né? Ou que eu sou novo nisso tudo. Mas, eu já vi isso antes no sentido de eu já vi, tipo, eu já vi esse filme antes, eu já vi essa história acontecer antes. Eu acho que eu sei onde isso vai dar. I have seen this all before. Eu já vi isso antes. Nossa, Lud, é um blocão, hein? Não é nem bloquinho de palavras. Ai, chegou no have. Eu recebo tanta mensagem do have. Lud, como usar o have been? Have been is so hard, é muito difícil, eu nunca lembro. Calma, o jeito que foi apresentado é que é difícil. Vamos ver aqui. I have seen this all before. Eu já vi isso antes. Como que você vai aprender o have como verbo auxiliar, que é a gramática do presente perfeito do present perfect? Como que você aprende isso comigo no meu método de aprendizado? Observa. Você não vai aprender tudo de uma vez. Esse é o primeiro erro que o aluno comete: ver todas as regras gigantes do present perfect. Ah, present perfect é usado assim, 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 dez coisas. Não. A gente tem que ver uma de cada. Para você internalizar uma, depois a outra, depois a outra, começar a usar uma de cada. E assim o conhecimento se consolidar de verdade. O que a gente vai ver de present perfect aqui hoje é o bloquinho eu já. Fiz tal coisa antes. O que, que é eu já? Mas have não é ter, lude. Have também é ter, lá no significado básico dele. Aqui ele não é ter. Aqui o have é um verbo auxiliar. O que, que um verbo auxiliar faz? Ele auxilia o verbo principal que vem depois. Se o sin é, é a terceira forma do verbo ver, então eu já vi. Eu já vi. Okay? O have está só ajudando o verbo ser, o verbo se, que é o ver. Ok. Então se a gente associa que o bloquinho I have mais o verbo na terceira coluna e algum complemento, mais o before, significa eu já. Fiz tal coisa antes, a gente vai observar exemplos e daqui a pouco a gente vai reproduzir as nossas próprias frases e você vai ficar surpreso como você vai conseguir falar uma coisa em inglês que provavelmente era considerada avançada demais para o seu nível. Olha só. I have been there before. Peraí, Lud, o que, que é esse nome de negócio de be, de was, de been? Ai, já ficou confuso. Peraí, peraí, vamos com calma. O padrão que a gente está observando é o I have. Mais um verbo na terceira, terceira coluna. O que, que é isso? Só um conhecimento de gramática básico que a gente precisa ter para formar novas frases. O meu método te torna um aluno, um aluno in, autodidata e independente para você observar o padrão e conseguir reproduzir as frases que você quiser depois. Todo verbo na língua inglesa existe, ele vem em três formas. Três formas. Quando a gente aprende esse padrão, eu já te dou a terceira forma do verbo imediatamente, para você não ficar pescando, ok? Não ficar pescando e muito menos decorar uma lista. Pelo amor de Jesus, na minha escola, os meus alunos, ninguém decora lista. Você aprende um de cada vez, de acordo com o que você quer falar. O Steve é a terceira forma do be. Olha só: be, que é o verbo to be que você conhece, be there é estar lá. Was there ou were there é esteve lá, ele esteve, ela esteve, eu estive, etc. O been there também significa estive, esteve, but, mas ele é usado junto com outras palavrinhas para dizer que eu já estive, ok. Só isso. Por enquanto, só grava isso que é disso que você precisa para conseguir se comunicar. I have been there before. Eu já estive lá antes. A gente sabe que é de novo, Re rapidão, antes de passar para o segundo exemplo. I have mais um verbo na terceira coluna que você vai ver eles aqui e o before. Não esquece do before. Before tá junto, ele faz parte do bloquinho para dizer que você já fez tal coisa antes. Vamos para o segundo exemplo para ficar mais claro. Olha aqui, olha só, look, look. Eu já te disse isso antes. Observa que tá tudo igual, o I have, o before, o que tá mudando é somente o verbinho do meio. Não precisa se desesperar. Cada coisa que você quiser falar, você vai encontrar o verbinho na terceira coluna. Aqui, aqui eu tô te dando tudo para ficar claro, quer ver? O que é told? O que é esse negócio aqui? Told, T-O-L-D, o told, é a terceira forma do verbinho tell. O tell é o dizer, contar, you know, depende. Nesse caso aqui é te dizer isso antes, é o tell. Então, tell you this é te dizer isso. Told you this, eu é te disse isso. E o told you this de novo na terceira coluna é quando você quer falar que já disse isso antes junto com o before a gente usa o told I have told you this before eu coloquei mais um exemplo porque isso é um tiquinho um tiquinho novo e desafiador para quem está começando então três exemplos para a gente observar de novo all I have lembra que é um padrão que ele começa e termina do mesmo jeito I have que temos no meio um verbo na terceira coluna né done this course before I have done this course before. Eu já fiz esse curso antes. Como que eu sei que o fiz é o done? Porque eu estou te dando aqui. O do, this é fazer isso. Did this. Eu fiz isso, e done this é quando eu já fiz isso. Ok? Observamos três exemplos. Agora vamos colocar em prática. Fica calmo, relaxe, não se desespere, não pense que é muito difícil. Lembrando, é só questão de prática. Tudo que é difícil é porque você não é familiar. Olha lá! Eu já perguntei isso pra ela antes. Vamos lá, mesmo você que está começando a aprender inglês agora, quero que você tente se arriscar. Como você falaria? Vou até, ops, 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 está subindo aqui. Vou até colocar de novo o padrão <laughs> para ficar bem claro. Eu sou iniciante nas outras línguas. Eu sei que quanto mais a gente repete no início, melhor é, né? No início é difícil se a gente não tem um padrão bem claro na cabeça. Ó, padrão é aqui. Eu já fiz tal coisa antes, é o before, tá? Yeah? E eu te dei o que tá ali no meio já. Perguntar isso para ela? Ask her this. Tipo, eu pergunto isso para ela. Ask her this. Perguntei isso para ela? Asked her this. E se for eu já perguntei? É o asked her this de novo. Na segunda coluna ele é asked, na terceira ele é asked de novo, ele não muda. Alguns verbos mudam, alguns não mudam. Você vai aprender um de cada vez. Como ficaria isso então? Eu já perguntei isso para ela enquanto vocês vão pensando e se arriscando aí mesmo. O pessoal iniciante, eu quero que se arrisque. You know, you know saia da zona de conforto. Aqui, dois exemplos. Eu já trabalhei lá antes. Eu já te dei o do meio, que é o Work There. Worked there e worked there também. Eu sublinhei ali em green, em verde, para ficar bem mais fácil para você visualizar. Eu me preocupo bastante com você que nunca aprendeu inglês antes. Porque eu sou eterna aprendiz de idiomas e eu sei que no difícil. Eu sei que no difícil. Eu sei que no começo a gente se assusta com as coisas. Por isso que eu mastigo bem, bem, bem. Eu sou professora que repete mil vezes a mesma coisa. Tem horas que eu acho que eu repito demais. Let me see. I have seen this movie. have had an experience, an earlier experience. I have asked her this before. Have asked her this before? Aí, I have asked her this before. Aí, perfect. Ok, perfect. Então, vamos colocar aqui. Cadê, cadê, cadê? Cadê? Vamos pôr em red, né? Pra gente seguir o padrão lá de cima. Olha como ficou a sua frase. I have asked her this before. Você reproduziu um padrão, rapaz. Parece que não ficou tão difícil. Vamos pro outro a gente já volta pra trabalhar a pronunciation. Primeiro passo é reproduzir o padrão e montar a frase. Segundo, a gente precisa saber falar a frase, né? Aqui, eu já trabalhei lá antes. I have uh -huh, worked there before. Você tem o começo, o meio e o fim da frase, sempre nos padrões. Que coisa mais linda. Vamos colocar em colors aqui para ficar melhor. ó. Asked her this. Vamos pôr assim. Acho que vai ficar muito forte, né? Não. Let me delete this. Deixa eu deletar isso. Vamos ver o que vamos fazer aqui. Here. Aqui. Okay. I have asked her this before. I have worked there before. E o terceiro, eu já tentei aprender inglês antes? Good. Good. I have tried to learn English before. Porque eu tentei aprender, tá aqui embaixo. Ó, ó, ó. Look, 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 look. Eu já te dei o meio, eu já te dei o bloquinho que vai no meio da frase. Try, tried e tried de novo. Você pegou o terceiro, não é com o terceiro que a gente está trabalhando? Tried to learn English before. Vamos pôr tudo em red aqui, tudo em red e o bloquinho do meio a gente sublinha, we underline the middle block, ok? Now let's go back, rapidão, pronunciation. Porque esses com ED a gente tem que pronunciar bem bonitinho pra, you know, sair bonitinho. Look. Já perguntei isso pra ela antes. Repeat after me. Repete aí comigo. Abre a boca e solta, ó. I have asked her this before. Esse D você fala como T. Asked. Não vamos falar asked. Ok? asked her this before I have asked her this before I have asked her this before Wow, que legal falar assim, nunca tinha parado para pensar nisso. De novo, outro ED. Não vamos falar o de Trabalhei, não, já trabalhei lá antes. I have worked there before. Não vou sair dessa tela para você pronunciar olhando pra, pra frase, né? Porque principalmente você que tá começando agora, se a gente pronuncia o que a gente não tá lendo, o nosso cérebro não associa, né? Eu sei como é. Nas outras línguas é assim também. I have worked there before. Acho que eu tô escutando, tô sentindo que essa pronunciation tá saindo bonita aí do outro lado, hein? Aqui. Aqui não é mais uma pronúncia de T. Aqui a gente vai falar tried. D. D, d, observa a minha ponta da língua lá nos dentes. E não é tried. De, de, não faz um bico. um bico é em francês. Em inglês, não, a gente não tem bico. Ou tem? Não tô lembrada no momento agora, mas aqui não é bico. Tried. Try, e, de, não. Tried. I have tried to learn English before. Mais uma vez juntando agora. I have tried to learn English before. Good! Que coisa mais linda, guys! You are absolutely right. Repetition is important, great reminder. Yay! Yes, yes, yes. That's it. Já vimos o segundo padrão, vamos pro terceiro agora, que esse padrão é muito legal porque é um padrão que ensina futuro pra gente. O I have tried, que a gente acabou de ver papapá before, era uma coisa do passado, não era? Eu já fiz, eu já trabalhei, eu já perguntei. Agora a gente vai lá pro futuro. Vamos ver que que a música nos fala do future in English. Oh, I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. Ah, this is so beautiful. Eu nunca vou deixar você se aproximar de mim. Ah, this is super sad. I know. Nunca vou deixar, nunca, nunca, never, never, eu já vi, hum, que que é gona, já vamos ver, já vamos ver o padrão, mesmo que você signifique tudo pra mim, nossa, então eu nunca vou, ah, quando eu falo que eu não vou, é um futuro, né? Não é que eu estou deixando, nem eu deixei, é eu vou deixar. E com o never virou eu nunca. Ah, então vamos ver o padrão. Tem mais uma coisinha da música aqui, mas já vamos partir direto pro padrão que é o que nos interessa aqui. Look. Ops. Aqui. Agora eu fico com a música na cabeça. I can't get this song off my head. I'm never gonna let you close to me. A gente viu que eu nunca vou deixar você chegar perto de mim. Ó, o padrão que eu já pus dentro da caixinha aqui para você visualizar bem. I'm never gonna, equivalente a eu nunca vou. O que você acrescenta na frente é um verbo sem o to, porque o aluno, ele vê o gonna, ele, ele quer colocar um to na frente. Eu já vi várias vezes, no problem, acontece. Então, você já pá, tira o to. I'm never gonna, mais um verbo sem o to. Eu nunca vou fazer tal coisa. Antes da gente observar dois exemplos, vamos só explorar rapidão aqui um segundinho. O que, que é gonna? Gonna? Escuto muito esse negócio de gonna, lo, de gonna nas músicas, gonna no filme. GONA é uma abreviação do going to e é por isso que a gente não tem um to na frente porque o to já tá engolido ali no GONA, oh my god, não se preocupa que em português a gente também faz isso, a gente engole as letras e o que que é going to e o GONA? Ele faz parte dessa estrutura que a gente usa para falar de futuro, o going to sempre está acompanhado do verbo to be antes. Olha ele aqui, cadê o verbo to be? Olha o Iman. Ah, que interessante, eu nunca tinha parado pra pensar que o Gona ele tem que vir com o verbo to be. É o mesmo verbo to be que eu aprendo no começo? I am, you are, he is, she is. Yes, sir. Yes, ma'am. Sim, senhor, sim, senhora. Por isso que a gente foca tanto no verbo to be no início do aprendizado. Porque ele serve no início, ele serve no meio, ele serve no fim. Você usa o verbo to be forever, para sempre. Mas é o jeito que é ensinado que tá meio bagunçado, né? Olha só essa é a estrutura. A ah, be going to futuro significa eu vou fazer tal coisa, ela vai fazer, eles vão etc etc. Você junta todas as pessoas lá do verbo to be, não tinha? I am, you are, he is, she is. It is, you are, we are, they are. Todo mundo que começa a aprender inglês na escola pública, particular, em curso, whatever. Todo mundo estuda isso. E é para isso que ele serve, entre outras coisas. Alright? Esclarecemos então o que, que é GONNA? Faz parte do GOING TO, que é futuro. Beleza, então vamos tirar daqui que a gente já viu o que que é. Agora sim a gente vai observar padrões. Oh my gosh, guys, I am seriously obsessed about this. Eu estou obcecada com isso porque eu acho coisa mais linda, coisa mais linda. E quando eu faço isso nos outros idiomas, então, rapaz, you guys have no idea. Eu nunca mais vou lá de novo. Há um exemplo que eu trouxe aqui com a never gonna e esse mais eu pus entre parênteses. Que é só, pra, you know, é só pra ficar claro o jeito que a gente fala em português. Não necessariamente que tem um mais ali em cima. A gente traduz ideias. I'm never gonna. Eu nunca vou, né? Lembra do padrão? Nunca mais vou lá de novo. I'm never gonna. De novo. Ask for her help. Pedir ajuda pra ela. Observa, aqui nós temos dois bloquinhos. Por isso que o meu método de aprendizado é eficaz. E por isso que com ele você fala mais rápido. Porque você junta bloquinhos. Você não junta palavras. Ó, você pega um bloquinho que já tem palavras dentro dele. Ah, interessante. Ask for Ah, esqueci aqui do help. Ask for her help. Pedir ajuda para ela. I'm never gonna ask for her help. Ah, peguei bloquinho aqui, bloquinho. Aqui, pf, juntei, falei. Ah, que interessante, eu so cool. Eu acho que é disso que eu preciso, rapaz. Eu preciso de um negócio assim para conseguir falar mais rápido e não ficar estudando cinco anos. Alright, let's go. Eu nunca vou falar isso de novo. O bloquinho era, vamos repetir o bloquinho, né? Yeah? Pro pessoal iniciante. I'm never gonna mais verbo sem o tio ok? Só trouxe o, bloco, o padrão, o, o bloquinho lá de cima para você visualizar melhor. I'm never gonna. Mais o verbo sem o tio. Eu nunca vou falar isso de novo. Eu nunca vou votar nele. Pensei nesse negócio aí que vai, né? Enfim, tá chegando as eleições aí, de repente vai começar essa discussion about politics. Sei lá, vai que um dia surge esse assunto, né? Eu nunca vou votar nessa pessoa. Como é que a gente falaria isso? Let's go. <laughs> aqui. Let's go. I'm never gonna. Você já tem a primeira parte do bloquinho. What's, what's happening with my mouse pad here? Ok. Eu nunca vou. É a primeira parte do bloquinho. Eu gosto de sublinhar, gosto de colocar aqui, né? Pra gente enxergar. Eu nunca vou. Say that again. Falar isso de novo. Como que eu vou saber, Lu, de complementar com o sei? Complementar, será que é speak? Será que é talk? Lembra? Repito, você tem que estar tá fazendo um trabalho contínuo de expansão de vocabulário, enchendo sua cabeça de bloquinhos. Aí você vai pegando bloquinhos para juntar. I'm never gonna say this again. I'm never gonna say that again. Good. That or this? Uhum. -huh. E aí, o um outro eu nunca vou. Hum, e agora, guys, e eu o votar? I'm never gonna. Que vem depois? Isso aqui é very easy. O votar é a mesma coisa que inglês, que português, né? Vote. Vote for him. E a collocation, o chunk, o bloquinho que a gente usa votar em alguém é vo vote for someone, ok? That's it. Você fez duas frases. E aqui, guys, the sky's the limit. O céu é o limite. Se você quiser usar a sua criatividade reproduzir mais frases você pode pega outros bloquinhos eu nunca vou o quê ah eu nunca vou morar naquela cidade ah eu nunca vou aprender mandarim eu acho que é muito sei lá acho que eu não quero não eu nunca vou viajar para aquele lugar eu nunca vou comer esse negócio observa quantas infinitas possibilidades o, o a técnica da observação de padrões de frases te dá e é isso que eu quero para você. Te tornar um aprendiz, um estudante independente, porque a minha técnica, o meu método não é só decorar frases prontas, é se tornar autodidata a ponto de formar quantas frases você quiser. Ha, é super cool, hã? Huh? Vamos pular uma parte aqui, porque tem bastante coisa. Enfim, ele tá falando que uh, every time you hurt me, the less that I cry. Toda vez que você me machuca, me magoa, eu choro menos. Cada vez que você me deixa, mais rápido as lágrimas secam. Cada vez que você sai andando, menos eu te amo. Ou seja, eu já estou pronto para get over you. You know? Eu já estou pronto para superar você. <laughs> Basicamente a canção. Eu quero que a gente observe o I'm. Way too good at goodbyes, que a gente já tá quase acabando a nossa aula. Quero que a gente observa o refrão, que é a frase que ele mais fala, né? Let's see. Don't leave me in the Vamos ver aqui. Aqui tá quase chegando. That is true. I'm way too good at goodbyes. I'm way too good at goodbyes. Ah, ele repete várias vezes, né? I'm way too good at goodbyes. Observa. Olha a pronunciation aqui. I'm way too good. Olha o way. I'm way too. Way too. Ó como tá tudo conex, conex, conectado. <laughs> Connected speech. I'm way too good at goodbyes. E esse D do goodbyes, ele vira ra. Observou isso? Vamos tocar mais uma vez aqui, ó. I'm way too good at goodbyes. I'm way too good at goodbyes. I'm way too good at goodbyes. Se você tem essa percepção, você canta até mais bonito. Ah, não preciso falar goodie. Lembra que eu falei não fazer bico em inglês quando a palavra termina em D, principalmente, né? Goody. não. Good at goodbyes. Eu sou muito bom em dizer tchau. É isso que significa o I'm way too good at goodbyes, mas vamos com calma, vamos aqui, para pá, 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 aí. Eu sou muito bom em dizer tchau, tipo, eu não tenho problema em dizer tchau, né? Você já me machucou, você já fez eu sofrer, papá já foi embora, nosso amor, my, I'm heartbroken and all of this e tudo isso. Agora eu estou pronto para dizer goodbye. O padrão que a gente observa é esse aqui, observa, bear with me, ó. O way to que eu coloquei em preto, no meio, é apenas uma ênfase, nem sempre ele tá dentro do padrão. E ele pode ser considerado um padrão à parte, que depois do, desse de agora, do 4, ele vai ser o 5 e a gente encerra a nossa aula, ó. O padrão de fato que a gente vai olhar para ele agora é o I'm, verb to be, I am, I'm, good at, good você conhece como bom e tá ok, ó, that's good. Lembra? Não é para falar good, good não, good, good, I'm good. O at na frente, mais um verbo com ing, padrão. Eu sou bom em fazer tal coisa, ok? Esse em, observa aqui, ó. esse em, ele é o equivalente ao at. Ah, por quê? Não é i, não é o? Não questiona, observa só o padrão que é melhor. E o fazer tal coisa é com ing. Por quê? Porque o padrão é assim. Na verdade, existe uma regra na língua inglesa que explica isso, né? Todo verbo que vem acompanhado, ou seja, na frente de uma preposição, ele precisa estar com ing. Depois do about, depois do in, depois do on, depois do, um, do through, etc. Se é uma preposição e um verbo na frente vem com ing. Mas você não vai gravar isso como regra. Porque isso não serve pra nada na hora de se comunicar. Isso só serve pra te, pra te ajudar a entender como a língua funciona. Ah, então tá bom, tem uma explicação pra isso. Então vamos para exemplo. Eu sou boa em cozinhar, quer dizer que eu cozinho bem. This is not true. Não é verdade, guys. I'm not good at cooking. Ai, guys, I'm not good at cooking. No meu caso, o que, que eu colocaria? Not. Verbo to be na negativa. I'm not good at cooking. Vou deixar aqui 30 segundos para você olhar o exemplo e associar com o padrão de cima. Ó, ah, então, I'm good, eu sou bom em el é at. A coisa que eu sou boa veio depois pro, e é com ing, por isso que é o cook cozinhar, cooking. Ah, boa, I'm not good at cooking. Eu faço isso quando eu tô aprendendo uma língua, viu? Eu observo o padrão e eu fico assim viajando, falando sozinha mesmo. Ah, tá, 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 tá. ah ent... no começo, no começo. Depois isso se torna natural. Você não vai ficar fazendo isso pra sempre, porque na hora da conversação não dá tempo disso. Outro exemplo: He is good at speaking in public. Não era verbo to be? Be good at. Doing something, alguma coisa? Eu posso trocar o I am por he is, não preciso falar só de mim. Ele é bom em falar em público ou ele fala bem em público. He's good at speaking in public. Falar em público é o chunk of language, é o bloquinho speak in public com ing. Acontece, guys, que esse vocabulário não é uma coisa que a gente usa muito em português. A gente não fala, ah, eu sou bom, eu sou boa em ensinar. Porque na nossa cultura, falar que é bom. E vamos voltar aqui, só um segundo, só uma observação: 30 segundos. Olha a importância da gente não traduzir palavras por palavras e sim traduzir ideias. E olha a importância, eu sempre falo isso para os meus alunos da escola, importância de estar em contato com pessoas de outros países e a gente aprender a pensar um pouco como eles pensam. Em português, na nossa cultura brasileira, você concorda comigo? Que se a gente falar assim, ai, eu sou boa em aprender línguas estrangeiras, isso vai soar um pouco arrogante? Essas observações culturais são muito, muito importantes. Para a gente não pagar mico e não falar besteira, a gente... Tem que, tem que entender como o outro pensa, porque a gente está falando uma outra língua, ok? A gente está saindo do nosso mundo. Então, como que eu aprendo isso, Lude? Você associa com uma coisa mais suave que a gente usa em português. Tipo, eu faço tal coisa bem, aí é melhor. Tipo, ah. Eu, eu dou aula bem. Não é que eu sou, eu tô me achando nada disso, mas eu acho que eu sou boa em dar aula. Eu, eu dou aula bem. Eu cozinho bem. Eu dirijo bem. What else? Eu, sei lá, eu limpo a casa bem. Só que você não vai traduzir palavra por palavra. Eu, depois o limpo, depois o a, depois a casa. Eu limpo a casa bem. Como é que fala isso, Lud? Não, você troca tudo as palavras e você pensa num bloquinho que você acabou de aprender. I'm good at cleaning. Eu sou boa em limpar. Get it? Só queria fazer essa observação, que isso é super importante. A gente está falando uma língua estrangeira e com, e com o tempo, ok? É, se familiarizando com isso e interagindo com gente de outro país, você se acostuma a pensar desse jeito diferente. Agora, a prática que eu trouxe, practice para esse bloco, é um pouco diferente das outras. Look, no que você é bom. What are you good at e what are you not good at? No que você não é bom. Vamos, vamos olhar para as nossas qualidades, nada de ser arrogante, de... Ai, tenho vergonha. A gente, a gente tem que assumir aquilo que a gente é bom. What's the problem? Qual o problema disso? Yeah? Você é bom em influenciar pessoas, influence, influencing people. I am good at planning my time. I am good at creating things, criar coisas. Vai escrevendo aí nos comentários. Pega a primeira se você acha que você é bom nessa coisa. Ou essa coisa. Vamos trocar o que? O vermelho, o que eu não sou muito bom. Pega o primeiro se você for bom em alguma dessas coisas. E o segundo se você não for bom em alguma dessas coisas. Só pra gente praticar. Ó, eu já ajudei, eu já dei o verbo com ING, porque às vezes o finalzinho do, da palavra muda, né? Tem que tirar um E, acrescentar. É, you know, no momento, pra gente não pensar muito em regra, eu coloquei aqui. Acho que eu vou ter que diminuir um pouquinho a letra, Gás, pra caber, porque eu trouxe 10 opções aqui, ó. <laughs> oh, my gosh, essa teacher eu falei, que às vezes eu acho que eu exagero um pouquinho. Let me see. Ah, opa! Vamos diminuir um pouco aqui, ó. Aí, aí acho que dá, né? Vai aparecer sete só na tela. Ok. Influencing people. Planning my time. Creating things. Understanding people's emotions. Ó, oh, entender as emoções das outras pessoas. Making decisions. Faz de tomar decisões. Being a good listener. Ser um bom ouvinte. Ouvir as pessoas bem. Being punctual. <laughs> é. Ser pontual. Being a good team worker. Trabalhar bem em equipe. Uau, guys! Em empresa, no mundo corporativo, acho que isso é uma qualidade essencial hoje em dia, né? Saber trabalhar em equipe, infelizmente, tão pouca gente sabe, né? Developing logical thinking. Desenvolver pensamento lógico. Vamos pôr esse aqui em português, que eu acho que. Se tiver algum pessoal que que, que tá começando agora, né? O resto dá pra gente ler bem, né? Uhum. Desenvolver o pensamento de logo. Being a good team player e ser um bom. Ah, na verdade, isso aqui tá repetido. Sorry, tá repetido. Team player, team worker é a mesma coisa. Vamos ver. Vamos ver, I'm curious. Essa parte é muito legal. A gente observar o padrão e reproduzir. I'm good at eating. Oh, Vinicinho, eu sou, eu, eu sou bom em comer. that's pretty cool. I like that. Hi, Francisco. I'm good to see you here. We don't stand a chance. Can I say I have a chance or this sounds weird? We don't, maybe we don't stand a chance. Can I say have a chance or this sounds weird? Uh, Vivian, I don't understand. I don't understand your question. Uh, too exaggerated way it shows an intensity. Okay, I'm good at eating. What else? What else we got here? I'm good at eating. I'm good at getting to know new people. Vivian, my darling, não esquece do padrão, meu amor. After good at, o verbinho com ing. So I'm good at getting. Dobra o último t do get e coloca um ing que fica lindo. Uh, I'm good at making cheese. Wow, Maria Belchior, really? You make cheese? Você faz queijo? That is awesome. Eu sempre fui curiosa para isso, que eu acho algo a little difficult. To... Tudo que é comida, eu acho meio difícil de fazer. <laughs> Não é muito, to not my cup of tea. I'm, not, I'm good at dancing. I'm good at listening to people. Ludi is good at explaining the class. Oh, Beth Souza, thank you so much, my darling. I'm not good at cleaning the house. Me neither, Maria. I'm not good either. We try, a gente faz porque tem que fazer, but I'm not so good limpar a casa. I'm good at making dinner. I'm not good at creating examples. Olha, Carol. Carolina Lima, nossa aluna da VPS. Beijinho, meu amor. That's not true. You are good at creating examples. <laughs> you are. Your examples are seriously amazing. Luz, tem problema com às vezes engolir o T no final da frase, sem querer eu falo isso. Escreve um exemplo aqui, Nath, pra gente ver. Quando você explica algo com um exemplo, é melhor da gente orientar, yeah? I'm good at riding a horse. I'm not good at speaking in public. Okay, guys. That's awesome. Eu trouxe até exemplos aqui, vocês trouxeram seus próprios exemplos. This is so cool. Se eu entendi a pergunta da Nath engolir o T, igual esse aí, good at, né? I'm not good at influencing people. I'm good at planning my time. I'm not good at cooking. No problem, a gente engole sim, of course. O at, esse at aqui, vamos pegar um, vamos pegar um aqui, ó, planning my time. Eu não sou boa em planejar meu tempo, tipo, tudo bagunçado na minha rotina. I'm not good at planning my time. Vamos observar essa, esse padrão aqui e vamos pronunciar, igual a Nath falou ali, engolindo o T. O que acontece? I'm not good at planning my time. Tô falando bem naturalmente, do jeito que me veio a língua aqui. Vamos, mais uma vez, vamos escutar o jeito que saiu esse T. I'm not good at planning my time. O T ficou perdidinho, right? At planning. No problem. <laughs> Se você faz isso naturalmente, sem muito esforço you know, e não não fica muito forçado na fala, é até melhor, a sua fala sai natural. I'm good at studying in my area of nursing. Very good, Ana Lúcia. Good job. Que bom que você arriscou. Agora vamos voltar ali rapidinho, my darling? Vamos voltar? É aqui que a gente aprende. Vou deixar 30 segundos aqui o padrão para você para você refazer a sua frase, escreve aqui para nós, ó. Aí a gente já passa pro último bloquinho e a gente encerra a nossa aula. o good at depois do study, ele com ing, ok? Tira o y e coloca o ing. Depois do stud, stud. Tira o y. In a way, you are such an excellent teacher. Thank you, Ednilson. Thank you. A sua frasezinha você colocaria such a. you are Such an excellent teacher. É? Sua frase ficaria assim: Such an such an excellent teacher. Thank you so much. Lembra que eu falei que o way too que tava na música, ele também era um padrão? Vamos, eu trouxe ele aqui como um chunk bonus. Last thing, a gente já tá encerrando nossa class, guys. Oh my god. Chunk bonus. Vamos ver se ele fala de novo na música. I'm way too good at goodbye. A gente viu que é I'm good at fazer com ING. No caso dele é goodbye, não tem ING, no problem. Eu sou bom em dizer tchau. Mas o way to, o que, que é o way to? Eles usam muito em inglês. Observa o padrão aqui: Something. Que é alguma coisa. Let me see, guys, one second, que o pessoal comentou aqui no Instagram, acho que é interessante. How about you invite somebody in your life to motivate us? Hi Renato, o objetivo dessa live do Instagram não é ficar aqui no Instagram. Eu apareço aqui só para vocês verem que eu estou ao vivo lá no YouTube. Então você clica no link que está aqui e você vem para minha aula do YouTube. Você interage, você pratica, faz o exercício que eu tô propondo aqui no Instagram. Não é pra. o objetivo da live não é ficar aqui. Por isso que eu estou olhando para lá, ok? Alguma coisa é muito qualidade tipo exagerado é, um, é uma ênfase no exagero por isso que é way too olha o exemplo this is alguma coisa isso é this is muito bom tipo wow, tô tomando um sorvete tipo seriously Ah, <laughs> meu deus o verdadeiro gelato italiano não serviria para isso né this is way too good Questo gelato é davvero, davvero, davvero buono. <laughs> This is way too good. Ah, oh, que interessante. É só isso, é só para enfatizar. Mas é muito legal esse vocabulário, porque eles usam muito. Olha outros exemplos aqui. Life is way too short. Ó, oh, o que, que você está fazendo? A frase principal que você está trabalhando é A vida é curta. Life is short. Mas way too short, é muito curta. Se você acha isso, né? Depende, tem gente que não acha isso. Hum. Aqui, a frase principal é, essa blusa é muito cara. Não, essa blusa é cara, sem o muito, sem o muito. This jacket is expensive. Quando eu coloco way too, ela fica muito expensive. Olha é o jeito que eu coloquei aqui em português. Essa cara é cara demais. Way too expensive. Yeah, yeah, practice. Let's go. Two last phrases and then we finish our class. Dois últimos bloquinhos para a gente encerrar nossa aula. Oh, você está muito sério. Come on. Loosen up. Se solta um pouquinho. Você está muito sério. Essa caixa está muito pesada para você. Lembra, não é very. Esquece de very aqui. Tamo usando, tamo, estamos usando uma variação do very. I'm good at studying in my area of nursing. Yes, Ana Lucia, that's good. I'm not good at mathematics. This is way too old. This is way too expensive. Mm -hmm. I'm not good at math. This class is way too good. Thank you, Vivian. I appreciate it. My heart goes out to you. You're such an excellent teacher. I got it. You're way too serious. Aye, aye, let's go. Your way too. Ops, saiu com outra coisa ali. Way too serious. <laughs> Quando você fala isso para um nativo, guys, sério, sério, ele vai dizer assim: Nossa, onde você aprendeu a falar inglês? Ah? Porque eu já vi isso... Nossa, hum, eu já vi isso acontecer várias vezes. Eu já vi isso acontecer com os nossos alunos. Já vi isso acontecer comigo nos outros idiomas, aplicando o método é ouro, né? Onde você aprendeu a falar assim? Que legal, é natural. You are way too serious. Quem tá colocando o sério aí, vamos fazer uma pronunciation bonita? A gente não fala serios". serious. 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 You're way too serious. This box is way too heavy. Uhum. A frase principal, cadê? É em blue aqui, né? Essa caixa é a frase principal. Essa caixa tá, na verdade, né? Que tá, é o está, pelo amor de Jesus. Não, o povo vai brigar comigo. Eh, a teacher escreve coisa errada. Não, eu só escrevo do jeito que a gente fala, pra ficar mais claro. O tá é o está, né? Tá bom. Essa caixa. Está, the, this box is pá, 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 heavy for you. Essa é a frase principal. E o bloquinho que a gente está usando para enfatizar é way too. This box is way too heavy for you. E aí, como você já sabe, the sky the limit. O céu é o limite. Pega o padrão, pega outro verbo. Outro verbo não, aqui é um adjetivo, né? É o heavy, é pesado, é, é o serious, é o sério Essa roupa é muito cara Ai, ah, esse, esse, como é que é? Sei lá, tô comendo esse negocinho uh, Tá muito doce, sabe o bendito do pavê que o povo faz? Uh, que negócio doce This is way too sweet This is way too sweet To my taste, you know? E aí assim por diante, and that's it Why are you so serious? This box is way too heavy for you. And that's it, guys. Temos. E o resto da música ele repete, you know? Esses, esses foram os blocos de palavras, chunks of language, que eu achei interessante da gente aprender com essa música. And we are finished! E terminamos a nossa classe de hoje. Pra você que tá inscrito, lembra para participar das nossas aulas ao vivo. Eu vou enviar esse material amanhã, tomorrow, Wednesday, ok? Lá no grupinho do WhatsApp, do jeitinho que eu coloquei aqui. Eu não mudo nada, porque depois da aula tem as anotações que eu fiz, os exemplos que vocês colocaram, ok? Eu entrego o material do jeitinho que eu fiz aqui na aula, para você revisar, estudar de novo, fazer novos exemplos, com o objetivo de. Expandir o seu vocabulário, ter mais bloquinhos no seu léxico mental hein? e isso te ajudar a entender e falar mais naturalmente, porque o meu objetivo é te ajudar o que? A experimentar a conversação no mundo real na língua inglesa, que é a língua mais importante do mundo. E para quem tá lá no grupo, eu deixei uma tarefinha, eu pedi para você fazer algumas frases com os bloquinhos da aula passada. Se você fez a tarefinha, reproduziu as suas frases, me manda um direct lá no Instagram, tá aqui na tela, ó. Brazilian Polyglot. Se você fez a sua tarefinha com os bloquinhos da aula passada, me manda lá no Instagram que eu corrijo para você, ou eu ou alguém da minha equipe, né? Tem mais gente me ajudando nessa história toda, of course. Eu tô comprometida de verdade com o seu aprendizado. And thank you so much for being here. Muito obrigada a você que me acompanhou aqui até agora. Se você gostou dessa aula, não esquece, ó, de deixar o seu like, chama alguém para participar com a gente de novo, terça-feira que vem, que a gente vai ter mais uma música ou mais um trechinho de filme ou mais um trechinho de série. E se você não se cadastrou para participar, não esquece. O link tá aqui embaixo. And that's it. I'll see you again next Tuesday. Thank you so much again. And I'll see you next time. Nos vemos na próxima vez. Um beijinho, guys. Bye.